é que na nossa zona também não está aqui outro player dele. Não, não tenho havido, já está batendo na verdade. Tenho havido para a moça. Mas esta semana, um dois dias, chegou isso aí. Eu tenho a sorte, meu. O meu polo agora pegou, o polo que eu tinha ficou aqui.